Olá pessoal, sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui do canal Silveira CX. Galera, e hoje nós iremos falar sobre a nova conta digital da PlayBank, né? Uma conta exclusiva para quem é gamer. E quem está por trás dessa conta é o grande banco Itaú, tá galera? Então, se você gostar do vídeo, já deixa aqui abaixo seu like, se inscreva no canal e ative as notificações para não perder nenhuma novidade. E vem comigo saber mais informações dessa conta digital. Bom galera, a PlayBank é uma conta digital e foi criada para dar benefícios exclusivos para a galera game, né? Para quem gosta aí de jogos. Então, quem está por trás da PlayBank é o Itaú, né galera? E esse cartão é o cartão Visa com anuidade zero e ainda vem na variante Platinum, que te dá vários benefícios exclusivos. Bom galera, se você tiver interessado em estar abrindo essa conta, vou deixar na descrição do vídeo o link para você tá solicitando a sua conta, tá bom galera? Lembrando que você tem que comprovar uma renda mínima de R$800. Não é obrigatório enviar contra-cheque ou olerite, tá bom? Basta você botar uma renda mínima de R$800. Bom galera, como falei, o PlayBank é a nova conta bancária do Banco Itaú, que vem com benefícios criados especificamente para os gamers. Essa conta foi lançada agora dia 23 de março, viu galera? E essa nova categoria de conta incluirá Pix ilimitado, cartão de crédito sem anuidade, atendimento via Discord, rendimento automático no saldo, além de possibilitar cashback e desconto na compra de jogos, periféricos, consoles, PCs e hardware. Pensado para ser uma conta digital e gratuita, o PlayBank será gamificado e contará com uma dinâmica baseada em games tradicionais, onde os clientes poderão evoluir a sua conta continuamente. E quem optar por criar uma conta PlayBank terá os seguintes benefícios: rendimento automático de 100% do CDI direto no saldo da conta, Pix ilimitado, cartão de crédito livre de anuidade e com a possibilidade de emitir uma nova versão virtual imediatamente após a aprovação da conta. Será possível customizar o template do cartão físico com imagens relacionadas a personagens e universo do meio gamer. Player Club, um programa de vantagens de serviços onde os membros poderão aproveitar descontos de até 50% em PCs, videogames e periféricos, assim como cashback de 5% em compras realizada com cartão de crédito nas lojas parceiras do Itaú. Opção de atendimento para os clientes via Discover. Segundo o Itaú, haverá exclusividade em campeonatos e conteúdo com influenciadores parceiros. Tá aí galera, essa foi algumas informações a respeito do cartão PlayBank. Nos próximos dias irei trazer mais novidades a respeito desta conta. E só lembrando para vocês que esse cartão tem anuidade grátis. E para abrir sua conta é necessário você colocar uma renda mínima de R$800. E com certeza, galera, esse cartão está recheado de benefícios por ser uma variante Platinum, né? Uma categoria que está acima do Gold e vem com vários benefícios e novidades, né? Como cashback, descontos exclusivos nas lojas parceiras do Itaú para você que vai comprar PC Gamer, headset, acessórios e etc, tá? Vai valer super a pena. E vale lembrar também, né, pessoal? Você pode estar com dúvida e vale lembrar que essa conta não é apenas para a galera gamer. Se você estiver interessado em estar abrindo e conhecendo essa conta, vou deixar o link abaixo para você solicitar a abertura da sua conta de forma gratuita e rápida, tá bom galera? Então, o que vocês acharam deste novo modelo de conta? Vai abrir a conta gamer no Itaú? Deixe seu comentário aqui abaixo e assim que possível estarei trazendo mais novidade a respeito desta conta. Vou ficando por aqui, um forte abraço a todos vocês e a gente se vê no nosso próximo vídeo. Valeu!